vias ferroviárias devido a problemas com fones de ouvidos perdidos. Olá, meu nome é Animação e estamos começando mais um jornal de ontem, um jornal com notícias velhas, passadas, notícias antigas, que você ainda não viu porque estava trabalhando. As empresas ferroviárias do Japão estão pedindo aos seus clientes que sejam mais cuidadosos e não deixe seus fones de ouvido sem fio nos trilhos, devido à dificuldade de recuperar esses pequenos dispositivos de áudio. Houveram, chega aqui, ó, cerca de 950 casos de fones de ouvido caídos em 78 estações na área de Tóquio. Em Tóquio só, cara, pensa bem. Entre julho e setembro, representando um quarto de todos os casos de item caídos, de acordo com o West Japan Rail, né, mais conhecido como JR West. Os fones de ouvido sem fio frequentemente escorregam quando as pessoas estão entrando ou saindo do trem, ou enquanto estão esperando o trem na plataforma. De acordo com a JR, os funcionários geralmente usam uma ferramenta para agarrar e coletar objetos que caem no chão sobre os trilhos. Mas é difícil, a ferramenta para pegar é complicada e geralmente fica presa entre o trilho e o cascalho. Outras empresas também reclamaram que enfrentam o mesmo problema. E agora a Panasonic indo na briga. Ela vai desenvolver um dispositivo para aspirar. Não pó. Vai aspirar pó também. Mas ela vai aspirar também o fone que cai no chão. Testes realizados na estação de Ikebukuro mostram que o dispositivo de aspirador aí é muito mais rápido que o normal convencional. Tá vendo? Você fica aí ouvindo pagodinho com seu foninho, né? E ele cai lá e você nem volta para buscar. Tá vendo só? Aqui no Japão é assim. Tudo jogado, tudo largado. O Jornal de Ontem vai ficando por aqui. Mais notícias quando você der um jeito nesse negócio de ficar perdendo fone. Até mais, tchau! Olha, eu não sei se adianta colocar o fone sem fio, né? Porque eu perco o fone com fio.